Meus irmãos e irmãs, mais uma vez nós estamos sendo convidados a celebrar a nossa Semana Santa em casa. Certamente é um momento difícil para nós que temos ligação com a nossa fé, com a nossa comunidade. Mas é uma obrigação nossa como cristão neste momento estar em sintonia com todos aqueles que estão lutando como nós pela vida. É preciso preservar a nossa vida, é preciso preservar a vida do próximo. E nós, como cristãos, temos que ser os primeiros a dar exemplo. Não podemos ficar chateados, tristes, revoltados. Bem sabemos que professar a fé é um direito, mais do que um dever, é um direito nosso. Participar das nossas celebrações, de nossa comunidade, é mais que um dever, é um direito de todo cristão, e nós o fazemos com muito amor. Mas também é com muito amor que nós devemos viver na obediência, obedecendo aquilo que Deus nos pede neste momento, que é estar reclusos para que possamos ajudar a desacelerar essa pandemia. Por isso nós queremos convidar a vocês a fazer dessa Semana Santa mais uma vez neste ano, este grande momento de unir a nossa dor, até da ausência de nossa vida de comunidade, à dor do Cristo, à dor desses nossos mais de 30 mil irmãos e irmãs que já morreram, que já perderam a sua vida pela pandemia do coronavírus. E celebraremos na mesma fé, na mesma comunhão, naquela certeza que, seguindo, né, os passos da paixão do Senhor, mesmo na nossa casa, nós participaremos com Ele também da vitória da ressurreição. E a grande vitória que nós buscamos neste tempo é a vitória contra este vírus. É a vitória da vacina que está chegando para nós e que, na fé, no amor, na bondade de Deus, nós em breve poderemos voltar às nossas atividades normais. Portanto, convido vocês a participar conosco da nossa programação de Semana Santa. Começaremos o Domingo de Ramos. Teremos duas celebrações que iremos transmitir, às 9 da manhã e às 18 horas. Convido você, católico, da paróquia de Santo Antônio, de outro lugar que estiver nos vendo. Vamos fazer um sinal, um gesto nessa Semana Santa a partir do próximo domingo. Nós vamos colocar em nossa porta, em nosso portão, em nossa janela, uma cruz e um ramo. Nesse simbolismo de que nós já estamos entrando com Jesus em Jerusalém. Nessa cruz nós vamos colocar um pano vermelho que vai permanecer durante, né, toda a semana até no sábado. Quando no domingo colocaremos aquele pano branco na cruz, simbolizando a ressurreição do Cristo. Na segunda-feira santa, nós vamos celebrar a missa e a Eucaristia às 19 horas por todos os nossos irmãos falecidos, a missa das almas. Mande a sua intenção pelas nossas redes sociais, pelo zap da paróquia. Nós vamos estar colocando no altar do Senhor a intenção do seu ente querido falecido. Na terça-feira temos a Santa Missa e celebraremos o ofício das trevas. Na quarta-feira, a Santa Missa e celebraremos o encontro de Jesus com a sua mãe, o encontro de Maria e Jesus. Na quinta-feira iniciaremos o nosso tríduo pascal, celebrando a ceia do Senhor às 19 horas. Na Sexta-feira Santa, Sexta-feira da Paixão, 9 horas da manhã, vamos fazer aquela nossa reflexão penitencial. Às 15 horas, celebraremos o momento maior do dia, que é a Paixão do Senhor, a veneração da cruz. Você nos acompanha de sua casa. E encerraremos na sexta-feira, à noite, às 18 horas, refletindo sobre o descendimento da cruz. Tudo isso em nossa casa. Nos preparando para o sábado, dia de silêncio, de oração, quando à noite, às 19 horas,
celebraremos, né, a solene vigília pascal. Você nos acompanha de sua casa. Para celebrarmos também no domingo, às 9 e às 18 horas, a Páscoa do Senhor. Fique em casa, se cuide, reze conosco, acompanhe. Vamos acompanhar os passos de Jesus de sua paixão e celebrar a sua vitória. Jesus, que Nossa Senhora fortaleça a sua vida, a sua caminhada neste tempo de Semana Santa.